Ah, eu tô errada. Você é um inteligente. Você tem um cérebro, eu tenho esse e esse, e dois pensa mais que um. Amiga, eu não tô bebendo, não tô comendo besteira, não tô comendo açúcar, não tô coisando, não tô nada, eu tô imaculada. Se eu subir hoje pro céu, eu entro. Olha só, amor, de frente não dá pra perceber. Dá? Olha só. Ó, de lado dá. Tá vendo? Agora eu tô grávida. Agora eu não tô mais. Olha a linha de cintura. Amor, só alcança a caneta pra mim? Ah, não pode agora? Daqui 10 minutos? Ah, não, tranquilo. Ai, meu Deus, a bolsa caiu. Caiu. Você pega pra mim agora? É que não dá pra esperar, porque eu não consigo baixar. Tô quase acabando. Tô fazendo 10. Ah, você fez 40? Coloca 15 quilos a mais aqui em você. Fica grávido. Faz você grávido. Faz você aqui. Ai, hoje, com certeza, eu vou chorar no banho. Sem dúvida alguma. Eu vou descarregar, sim. Vai ser o meu momento. Eu tô irritada, sim. Eu tô irritada. É muito pra você ficar irritada? É muita coisa? Ah, tem que ficar calma. Nessa casa tem alguma regra pra eu ficar calma, por acaso? Ai, amor do céu. Sua filha não para de chutar, cara. Um minuto. Ela chuta pra cá, chuta pra lá, chuta minha costela. É muito ruim. Você acha que é bom? Sabe o que a médica falou? Que tudo que eu sinto passa pra bebê. Inclusive estresse, tá? Ah, como que não me estressa? É assim, ó. Fecha a boquinha. Aham. Agora tapa aqui, ó. Isso, segura. Não puxa, segura. Amor, eu tô preocupada, acho que a gente vai ter que ir no hospital. Você já tá de mala pronta? Porque assim, ó, ela não tá mexendo, ela parou de mexer. Sim, faz 2 minutos que ela não mexe, amor. Ai, amor, eu fico imaginando o rostinho dela. Será que ela vai ser parecida comigo ou com você? Melhor comigo, na verdade.